Neste vídeo eu quero falar com vocês sobre Starfield, né, algumas informações iniciais de algumas horinhas de jogo que eu tô tendo. Eu decidi focar em alguns pontos positivos e negativos que eu vi bastante nas reviews, que é pra dar minha opinião pra vocês se realmente isso meio que se confirma, se realmente eu achei isso, com base na minha opinião, claro, tá? Dar minhas primeiras impressões sobre o jogo no geral, tá? Então antes de começar o vídeo, não esqueça de deixar seu like, se quiser participar pra concorrer a um Play 5 ou o valor dele, ou a um Switch Lite ou o valor dele, você pode participar clicando aí na descrição, beleza? Vambora pro nosso vídeo. E amanhã tem vídeo de dicas iniciais, hein? Então, Starfield. Cara, eu comecei a jogar Starfield e eu gostei bastante já do começo do jogo, né? Eu vi algumas pessoas falarem que demora a desenrolar e tal. E talvez a primeira hora seja um pouco lento, mas depois ele já desenrola e meio que já deixa você livre ali a fazer as coisas e a explorar o jogo. Só que talvez no início você se sinta meio perdido porque o jogo tem muita informação. Tem coisas que eu ainda tô tentando entender, né? Mas tipo, você desce no planeta e você vê que você pode colocar assentamentos já no planeta para coletar alguns recursos. Mas você ainda fica perdido, fala, pô, pra que eu vou usar isso e tal? Aí você começa a descobrir alguns recursos, algumas coisas que você precisa. Você vai precisar mais pra frente, né? Tem algumas bancadas de crafting de mod de arma e tal. Alguns menus eu achei um pouco bagunçadinho, então demora um pouquinho a acostumar, porque tem bastante coisinha no jogo, né? Mas de início você já tem muita coisa pra fazer, muita coisa pra explorar. Quase o universo todo ali à sua disposição, né? Tem algumas coisas que tem níveis, então coisas com níveis muito altos, você até pode ir, né, assim, até agora eu não vi nada me limitar, mas você não vai conseguir fazer muita coisa porque você tá level baixo. Mas, basicamente, fora isso, o jogo é toda uma estrutura de jogos da Bethesda, né, então você tem as armas, as roupas ali, né, roupa que fica por baixo, roupa que fica por cima e elas te protegem ali de diferentes tipos de ambiente. Tem planeta que é mais radioativo, tem planeta que chove coisa muito gelada, tem planeta que é extremo, e aí você tem que ter um perkzinho pra você fazer algumas coisas em planetas extremos, senão você não consegue, né, e aí você toma alguns efeitos, então o seu personagem ali tem efeitos que você toma, então se você tomar um dano de fogo, você leva queimaduras, você fica com queimaduras, e isso tem algum efeito negativo no seu personagem, porque queimaduras você toma mais dano, se eu não me engano, quando você recebe ataques próximos, né? E tem vários outros efeitos, então se você ficar exposto a algum gás do planeta, alguma coisa, você vai ficar tossindo, e tossindo gasta ali seu oxigênio, por exemplo. E o oxigênio, né, conforme você anda ou corre, você ali vai ter o problema de respirar, né? Porque quando você acaba seu oxigênio, começa a gastar o seu gás carbônico, você começa a tomar dano. Então, se você ficar correndo, depois que seu oxigênio acabou, você começa a levar dano no seu personagem. Então, dependendo, você tem desgastes, mas você tá com tosse, ele vai gastar mais seu oxigênio, né? Então, essa toda a estrutura do jogo é bem parecida, mas tem essas diferençazinhas que é pra se compor com o ambiente do planeta e tal, né? Mas é algo bem bacana, funciona legal, né? E dá um tracinho de realismo pro game. Mas vamos aos pontos mais principais aqui que a gente viu nas críticas, né? Primeiro eu quero falar dos pontos positivos do game e depois a gente entra no mérito ali dos pontos mais negativos, né? Cara, o primeiro grande ponto positivo até agora pra mim, que, cara, me tirou sorrisos sinceros ali, as quests desse jogo, as side quests desse jogo. Eu vou contar uma side quest que eu fiz aqui e vocês vão entender. Tipo, eu cheguei, tinha lá, side questzinha. Não era quest de facção, não era quest de grupo, não era nenhuma quest assim de linha grande. Era uma quest que apareceu pra mim. Eu não sei como eu peguei essa quest, eu não lembro se eu... Porque tem um quadro lá que você pode pegar, mas ela tava lá. Eu falei, eu vou fazer. E aí eu comecei. A quest em questão era em Marte e eu precisava ajudar um cara que tava tendo problemas ali com o material dele. Eles eram mineradores e a empresa que eles trabalham de mineração não estava aceitando o pedido dele de trazer melhores equipamentos. E aí ele falou, pô, ajuda a gente. Beleza, eu falei, ajudo, mas como eu poderia ajudar, né? Então, pra isso, o cara me instruiu a eu entregar um currículo, né, preencher um currículo ali pra entregar pra empresa, pra eu trabalhar dentro da empresa como assistente do diretor. E aí, como assistente do diretor, eu aprovar o pedido dele. Beleza, fui lá, fiz isso, e aí ele falou, cara, mas tem várias pessoas candidatas à vaga. Você vai entrar na empresa escondido, hackear o PC do RH, tirar todos os outros candidatos e ficar só você de candidato. Fiz isso, e aí eu fui contratado, entrei no PC e aceitei o pedido. Só que isso não foi a quest toda, porque neste meio, eu ainda tive que, pra eu entrar no PC
da empresa e conseguir aprovar o pedido, eu tive que fazer a primeira coisa como assistente, porque eu fui contratado de fato pela empresa. E isso era lidar com o governador. Eu fui lá lidar com o governador, e aí começou uma pequena quest pro governador, que eu, no final você pode escolher se você quer ameaçar ele, o que, que você quer fazer, ainda tirar um dinheiro do governador. E ferrar políticos em qualquer circunstância é satisfatório. Então essa quest foi muito satisfatória. E aí eu pude continuar. E ainda a quest teve um outro caminhozinho. Cara, assim, eu não vou falar toda pra não concluir a quest, mas era uma quest opcional e gigante e muito interessante. Eu fiquei muito entretido pela quest. E teve uma outra que eu fiz, entretanto, ela era menorzinha, né? Que era uma garota que tava com problema de saúde e tal. E que, entretanto, ela era de uma família rica, só que ela fugiu e tal. E aí eu fui lá tentar negociar com o pai dela, né? Foi uma quest mais curta, mas ainda interessante. Então, tem quests que são bem grandes e muito interessantes, outras são mais curtinhas, mas todas são quests muito bacanas, né? E funcionam muito bem. Mas sim, você ainda tem aquelas quests mais simples. Tem um painelzinho que você consegue acessar algumas quests que são quests de pedido. E aí tem essa clássica quest. Ah, leve tanta quantidade de ferro até tal local. Essas são as quests mais fat. Mas as quests que você fala com o NPC até onde acho que eu fiz ali, elas são incríveis, incríveis, são side quests simples, eu achei isso fenomenal. E se manter esse ritmo aqui, cara, maravilhoso, tipo, felizíssimo, muito bom. Outro ponto positivo pra mim está ali no universo em si. Eu gostei muito, né, do universo, você poder explorar, de você customizar a sua nave ali, você pode upar e transformá-la de diversas formas. Eu não tive dinheiro pra fazer tudo o que eu gostaria, mas eu já vi que eu vou perder muito tempo ali mexendo nas naves, o que é bem bacana. Os assentamentos são legais, que você pode montar, craft, é bem Fallout. Se você jogou Fallout 4, tem aqueles assentamentos que você criava, as casinhas, você customizava, você tem isso, só que agora você pode fazer vários em vários planetas, você pode criar casinhas ali, com várias coisas de coleta. É algo que me entretém bastante, eu curto esse tipo de customização, e é o que me faz gostar de explorar o jogo, né? Aqui a gente entra na exploração. A exploração do jogo, eu vou entrar mais pra frente falando dos planetas, mas a exploração do jogo é recompensadora até onde eu tô vendo, porque eu gosto de fazer esse tipo de coisa. Então eu sinto que sempre que eu tô explorando, sempre que eu tô pegando recursos de um planeta, eu tô sendo bem recompensado, porque eu vou conseguir montar as coisinhas que eu quero depois. Então eu tô curtindo, por enquanto, né, a recompensa, como é que é a exploração, né? E também a variedade de planetas é muito boa, a variedade de ambientes, planetas com biomas diferentes. Tem parte de neve do planeta, tem parte ao sul que é outro bioma. Então quando você entra num planeta, você pode escanear as vidas que estão nesse planeta. E tem vida que você não vai encontrar só naquele ponto, você vai ter que viajar pro norte do planeta, por exemplo, que vão ter outros tipos de vidas lá, outras espécies de planta e por aí vai, ou até recursos para coletar. Então a exploração também do jogo, os planetas em si, eu achei muito bacana, junto com a customização das naves, tá bem bacana aí, tá? São os pontos aí mais positivos do game, do meu ponto de vista. O combate do game funciona bem. Tem um entretanto aqui, tá? A gameplay do jogo, o combate em si, cara, funciona. Você tem um jetpack que você pode utilizar tanto pra explorar quanto pra você lutar e tal. É bem bacana, né? Não é nada mirabolante, é um estilo de combate normal. Só que o que pega aqui é a terceira pessoa. Eu não gostei, particularmente, do modo terceira pessoa. Achei ruim ainda. A Bethesda tem esse problema com o modo de terceira pessoa. Do Skyrim é zoado. Do Fallout também não é bom, né? E aqui, melhorou um pouco? Melhorou. Mas ainda não é bom. Então, enquanto eu geralmente estou andando, você tem dois modos de câmera, que eu também não gostei. Eu achei que você poderia customizar melhor a câmera, pelo menos no PC, né? Rodar o mouse, não. Você roda o mouse e tem um modo que fica over the shoulder. E você puxa, tem um outro modo que fica bem longe a câmera, né? São três modos, e o primeira pessoa. E, assim, eu não me senti confortável jogando o combate em terceira pessoa. Eu sempre estou em primeira pessoa. E acabou que, a maioria do tempo, eu estou em primeira pessoa até explorando, pra não ficar alternando. Geralmente mudei a roupinha e tal, quero ver uma personagem em terceira pessoa. Então, ainda pra mim, é um jogo melhor em primeira pessoa. Essencialmente, eu vou jogar e zerar ele em primeira pessoa. Alguns momentos eu troco só pra dar aquela variada. Mas isso é algo meu pessoal, pode ser algo que você goste, né? Mas eu particularmente não curti muito o combate terceira pessoa do game, não, tá? E quantas habilidades e perks, a gente tem várias, né? A gente consegue elas upando e a gente pode desbloquear. E aí, pra desbloquear o próximo nível, a gente consegue aí também pegar o próximo nível da habilidade. Mas pra isso, a gente precisa, né, fazer algumas coisas. Então, você quer evoluir o ranking de lockpicking. Você precisa fazer não sei quantos lockpicks pra você desbloquear o próximo ranking, pra aí você upar com os pontos que você tem. E isso gera algo que deixa um pouco meio lento, tá? Então você vai notar que a progressão em si do seu personagem é meio lenta, tá?
não é algo ruim ou bom, só é mais lento, dependendo do seu ponto de vista. É ruim, dependendo do outro ponto de vista, é bom porque você tem uma progressão mais longa, você se sente que você tá indo com calma e tal. Agora vamos aos pontos que eu achei mais negativos do game, né? Primeiro, o inventário, o polêmico inventário limitado da Bethesda, que aqui, mesma coisa, cara. É, assim, eu, sei lá, você explora um pouquinho, tu já tá cheio de inventário, o inventário tá cheio. E aí você quer juntar item pra vender? Inventário cheio. Você pode escolher, chegar lá e enviar o item pra sua nave, só tem um problema, quando tá com o inventário cheio, por exemplo, tu não consegue fazer fast travel. E aí, o jogo, cara, tem momentos que tu anda muito, e cara, você tá cheio, como que tu vai voltar pra nave? Aí vai e tem que dividir o item pro seu parceiro. É chato, porque você divide o item pro seu parceiro, tu esquece aquele item que tá lá e você quer vender, e você acaba esquecendo e fala, putz, eu não vendi aquele item porque tava com o meu parceiro. Então, a penalidade de ficar pesado é ruim, porque você não consegue fazer o fast travel, se antes você pudesse fazer, era de boa. E quando você tá sobrepeso, você andando, você já gasta oxigênio. Então é como se você tivesse o tempo todo correndo, e aí, né, quando você gasta todo o oxigênio, como eu falei, você começa a levar dano. Então você precisa parar, ficar com o personagem parado alguns momentos esperando encher. Então ficar cheio nesse jogo, no inventário, é um saco. E aí eu fiz o que eu fazia em todo jogo de Elder Scrolls e Fallout. Abre o menu de console, apertando A para simples, player.7AV, carry rate e o valor que você quer, tipo 999. E aí você fica com o inventário ilimitado. Você perde os achievements quando você faz isso, mas, cara, pra mim é muito mais confortável jogar dessa forma. Se fosse um inventário um pouco maior, você pode aumentar esse inventário e tal ali nos perks, por exemplo, mas é um negócio muito lento e já no começo do jogo você já fica cheio muito rápido. Então, né, eu, por me incomodar bastante, eu fiz isso, mas, né, nos consoles não dá pra fazer, então talvez alguns jogadores queiram fazer esse gerenciamento aí, colocando ali alguns perks e tal, tá? Mas realmente é muito pouco o inventário. E alguns itens você já pegou, você já viu cheio ali, então você fica com preguiça de catar item, cara. E esse tipo de jogo eu gosto de catar muita coisa, cara. Então, infelizmente, pra mim o jogo tem que ter um inventáriozão ali. Bem, a exploração dos planetas, eu não sei se eu consigo considerar isso algo ruim, tá? Mas não é o ponto grande positivo ali. Por exemplo, quando tu cai num planeta, né, você aperta o F ali, você consegue ver vários pontos que você pode ir, né? Tem um ponto que você vai lá e usa o scanner, outro ponto é uma caverna, outro ponto é um assentamento, e aí você anda bastante até lá, tá? Então, assim, você vai se encontrar andando muito nos planetas, às vezes você vai encontrar alguma coisa ou outra, tipo uma espécie e tal, pra escanear, né? E às vezes você pode pegar o item dessa espécie, se você derrotar ela, você vai encontrando recursos pra coletar, mas em planetas mais vazios, por exemplo, você vai andar muito tempo, né? Então acaba ficando meio dura essa exploração, porque os pontos são muito distantes uns dos outros e os planetas, muito deles, são bem vazios. E, né, você demora a chegar até lá e você vai e pega o que você precisa e tal. Você é bem recompensado, geralmente. Aí você encontra assentamentos com pessoas, você ganha os itens e tal. Você tem as recompensas da exploração ali. Mas ela acaba sendo bem lenta. Claro que você pode, por exemplo, você andou pra caramba, você foi lá longe no mapa, tu pode voltar pra sua nave com apenas um botão fazer fast travel, se você não tiver com o inventário cheio. Então, assim, também não é tão horrível porque você pode fazer fast travel. Mas pra chegar até tal ponto, você vai andar muito, né? E alguns planetas você vai ficar meio cansado porque alguns planetas são bem vazios, não tem nem animais, floresta, nada. Então você só vai andar em linha reta até chegar naquele ponto em questão. No máximo você vai coletar recursos ali. O que no início é bacana porque você tá sempre, pô, tô coletando recursos, escaneando e tal. Depois eu acho que vai ficar um pouco chato. Por enquanto eu não tô achando chato, mas depois eu acho que pode ficar um pouco chato. E aí, né, você vai acabando ficando com preguiça de explorar alguns planetas por causa disso, né? E ainda, né, falta mapa nos planetas. Quando você aperta o botão de mapa, ele aparece só os pontos, com a direção mais ou menos ali dos pontos e um fundo todo azul. Então os planetas não tem mapa, o que tira um pouco de você ter algo mais único, né? Isso é porque o jogo é procedural, né? O foco do jogo não é você ter um mapa amarradinho no planeta. Mas ainda assim, né, a exploração pode pecar um pouquinho em alguns planetas e eu acredito que talvez, né, como aqui as impressões iniciais, por enquanto eu tô gostando, eu acredito que talvez mais pra frente eu vou ficar com preguiça de explorar os planetas, a não ser que eu realmente precise daquele recurso. E depois você realmente não vai precisar, porque você vai poder, você pode, né, colocar assentamento nos planetas e mandar aquele recurso pra você. Então, com o tempo, você não vai querer entrar mais nos planetas, né, porque você já vai estar
tendo os recursos que você precisa, e a exploração dos planetas é meio cansativa, dependendo da distância, né? Então acaba que você fica mais entretido nas quests, nas side quests, nos locais que realmente tem gente, e no máximo você vai querer explorar o planeta quando você tiver que ir pra um planeta e tem uma side quest lá, e às vezes você fala, beleza, vou dar uma explorada até chegar a side quest. É o sentimento que eu tive, pelo menos, com a exploração. Não a exploração ruim, né, mas eu acho que ela pode ficar meio chata depois, mas o jogo meio que compensa também, porque você já pode depois coletar os recursos meio que de forma automática ali. Então esse aqui, a exploração é um ponto talvez meio negativo, não sei, meio neutro, não sei, tá? Mas é algo que não é extremamente cativante explorar depois de um tempo. É recompensador, mas não extremamente cativante. E por último, né, esse aqui eu considero um ponto negativo. Eu, assim, não gostei muito da interação, da reação de alguns NPCs. Você chega na cidade, você dá um tirito pro alto lá, os NPCs falam, ok, tranquilo, nada acontece. Então, tipo, você não tem os NPCs correndo, a não ser que você realmente vai dar um tiro no NPC, aí vão vir polícias pra cima de você, ou você furte alguém. Mas você não tem reação de NPC. Cara, se eu não me falha a memória, eu acho que no Fallout tinha isso. Se você apontasse alguma coisa na cara do NPC, o NPC reclamava, se eu não me engano. Aqui você não tem, o NPC não fala nada. Então é uma reação que, assim, não é algo impactante, mas é um detalhezinho. São detalhezinhos que eu acho legais em jogos. E senti um pouquinho de falta aqui. Porque, pô, às vezes eu tiro em arma, você não vê um comentário, baixa isso aí, não sei o quê. Eu pelo menos não vi, né? Então se você aponta pra alguém, então realmente não há comentário sobre isso. Então é um ponto meio negativo. E juntando com isso as expressões faciais, que também não são grandes coisas aí, né? Mas acho que vocês estão cansados de saber das expressões faciais, visto alguns vídeos aí. Tá? Mas, cara, assim, no geral, eu tô achando o jogo incrível. Assim, é um jogo total da Bethesda. Ele tem até os pontos negativos que os jogos da Bethesda já tinham, como a terceira pessoa e as expressões faciais, e mantém e melhora também os pontos positivos, como as quests, as side quests e os personagens, que também são bem bacanas. Então, cara, tô gostando muito, tô bem entretido com Starfield, vou jogar muito mais aqui pra trazer dicas pra vocês. Mas essas aqui são as minhas primeiras impressões, né? Esses são alguns pontinhos negativos, e vamos ver se eles mudam ou melhoram conforme eu termino o jogo. Depois, quando eu zerar, eu devo fazer a review zona mesmo, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Grande beijo, grande abraço, um beijo no papo, até a próxima e tchau!